Pode dar sua cara, às vezes, sem problema. O cara deu um boa noite, Felipe, na gente. Nossa, é a pausa de hoje? Ou vai ter mais um card? Eu e o Rafael também. Eu acho melhor ter a pausa. Na bolha Hearthstone, velho, falou. Caralho, meu Deus, começou a gritar. Começou a olhar pra...